Autonomia é algo difícil e pesado. É sempre mais fácil culpar alguém pelos nossos fracassos e insucessos. Então, se nós não seguimos tomando terra e formando territórios, podemos falar que a culpa é do partido A ou do partido B. Nós falharemos em muitos momentos de nossa jornada, mas precisaremos aprender e reinventar nossas práticas. Não estamos falando nada novo. Estamos falando do que os povos têm feito ao longo de séculos neste cativeiro chamado Brasil. Mas chamamos atenção para como o peso da autonomia recai sobre nossa capacidade de trabalhar e manter a aliança. O trabalho é o que irá gerar nossas riquezas, nossa comida, nossas vestimentas e moradias. Aqui nos afastamos de uma certa ilusão de que a terra por si só gera riqueza, pois, de fato, é possível que a natureza gere riqueza, mas se não laboramos para incrementar, estamos apenas tomando e não devolvendo nada a ela. E a riqueza que precisamos para enfrentar nossos inimigos é muita. Não dá para contar com o acaso. Por isso, há que trabalhar. E há ainda que trabalhar para manter a aliança. Com os olhos na jornada e com as mãos nas pequenas tarefas, é possível não nos afastarmos dos conflitos de ordem ideológica e de concepções sobre posturas políticas. Só a vitória na grande aliança. É por isso que precisamos dar atenção especial às caminhadas. Por terra e território, caminho da revolução dos povos no Brasil. Teia dos povos.